Hoje só tem louco aqui, né? O texto parece-me que vocês já notam pela figura. Durante todos esses anos, tentei pesquisar para saber o que seria melhor. Como aprender a viver nesse mundo? Como conviver? Como conservar lealdade com os amigos? A palavra parece mais bonita que eu encontrei em todos os meus 10 romances que escrevi, e mais de 100 contos, foi apenas duas: lealdade e amor. Ela se encontra em toda parte, mas esqueci de uma. Precisou que o Papa viesse e me chamasse a atenção sobre algo que parece que nós não fazemos muita questão, às vezes nem conhecemos. Apesar dele dizer que Deus nasceu no Brasil, eu ainda me questionei. Mas se Deus nasceu no Brasil, talvez ele tenha sido levado bebê lá para os Emirados Árabes, e ele aprendeu a falar árabe, e ele sabe muito pouco falar português. Então, a experiência da vida me ensinou: nós temos que aprender a falar o idioma dele. Eu entrei na escola para aprender a falar árabe, porque eu sei que a vida sem fé não tem sentido. Mas ser fé, ter fé, o que é fé afinal? O amigo que mais eu tenho conhecido e convivido, ele não tem dúvida sobre a fé, ele é um grande pesquisador. E ele se pergunta sempre: o que é a fé? É difícil. É difícil entender que alguém, uma pessoa normal igual a todos nós, ou como vocês, porque eu já entrei na dele, chegue na frente ali da praia e pare em frente ao mar e diga para o mar: abra-te, abra-te, abra-te. Talvez vocês passariam o resto da vida e o mar não se moveria, porque falta uma coisinha tão pequena que é a fé. Ainda mais, quem sabe amanhã de manhã, quando o sol levantar, vocês levantem e olhem para o céu e digam para o sol: fecha-te, fecha-te, grite, e vocês vão se assustar, o sol não vai merecer. Capaz que eu tenha uma mais fácil para vocês: entre na jaula famintos, aonde estão todos esperando você. Compre um aparelho desses que as mulheres usam para
fazer chapinha, e entre dentro da jaula e vá alisar a juba do leão. Será que vocês teriam fé suficiente para isso? Ah, mas tem uma que está facinho agora. Está ali próximo, todos sabem onde é. Vão até o cemitério, chega ali no cemitério. Manda que abra uma daquelas gavetas que alguém tenha morrido há 3 dias. E diga com toda a força do seu peito: levanta-te, vagabundo, e anda. Anda, que eu estou mandando você andar, porque você morreu apenas 3 dias. Será que ele levantaria? Ah, como é fácil pensar. Como é fácil. Para que nós pensássemos desse jeito, teríamos que ser o quê? Aquilo um pouco maluco, beleza. Temos que acreditar naquilo que é impossível. Temos que chegar ali no Morro da Senhoria e dizer para ele: eu quero que você vá agora no Parque Tupiniquim. Você, morro, vai ficar lá. Eu vou colocar o Forte São João em cima de você. Talvez, se vocês fossem maluco, beleza, o suficiente e tivesse a fé, esse morro se removeria. Precisamos muito mais do que isso. Talvez não usar a fantasia que eu estou usando agora, mas por dentro ser um pouco maluco. Precisamos ter certeza de que não se importa o que os outros pensam de nós. Não importa que somos palhaços, que vemos aqui na frente e soando para que os outros possam rir, para que os outros sejam felizes. Esses meninos que chegam aqui às 2 horas da tarde para se preparar toda essa maravilha que nós temos visto, eles acreditam e têm fé. Nós participamos, nós vimos hoje, no começando essa maravilha, um dos indivíduos que nos dá tanta alegria, não é? E outros que seguiram. Eu apenas confirmo aquilo que aprendi. Nós temos que pensar que Deus está por dentro de nós. E agora, no ano de 2014, acreditar, sim. Tenho fé. Tenho certeza que, se vocês quiserem, com bastante fé, os seus sonhos vão se realizar, porque eu consegui realizar os meus. Um semi-analfabeto, menino de rua, conseguiu ganhar um prêmio ano passado na Bienal entre os 10 melhores. Nós estamos acompanhando para passar essa mensagem. E é o que eu tenho mais feito. Depois que soube que tenho 2 cânceres, eu sou egoísta até nisto. Como é bom ter fé e aprender muito mais a dar de nós. Aprender a falar árabe, porque Deus, se fala árabe, vamos aprender. Porque nós queremos ouvir o que Ele quer. E eu convido a todos vocês, juntos, convidá-lo. Fazer.
que amanhã, na PAI, nós estaremos fazendo o nosso mix cultural, homenageando o Cartola e Vinícius de Moraes. Vocês são os nossos convidados para estar lá. A instituição que nós vamos estar ajudando vai ser a Fundação 10 de Agosto. E o pessoal da Fundação vai estar dando uma palhinha do que eles fazem no dia a dia lá. Conto com vocês. Muito obrigado. Pessoal, não acabou não. Tem muito recado chegando. Amanhã, 8 horas na Baia, aqui pertinho. 5 minutinhos daqui. Além disso, nós teremos quarteto de guitarras às 20 horas no Parque dos Tupiniquins. Amanhã, 8 da noite, também no mesmo horário. Além disso, nós também temos os projetos Teatrada, nós também temos domingo o projeto Harmonia, né? E se vocês já estão prestando atenção, está chegando o final da nossa comemoração, né? Então esperamos que fique, agora que viu o pessoal entrando, agora que vai embora, né? Afinal, estamos numa época de aniversariantes, né? Então, nossa senhora! O pessoal tá ficando mal acostumado, já é o sexto em seguida que tem comida, né? Então acho que o pessoal não vai. Por isso que tá aumentando o público, né? Tá aumentando o público, o cara sarau tem comida. Roubando a ideia da alimentação, né? Qual direito? Alô? E vocês acham que todos receberam? Aqueles que não receberam, está aqui na cestinha, minha esposa está entregando, são aquilo que nós acreditamos ser o começo para nos lembrar que basta ter a fé do grão de mostarda. E isso que está aí dentro é o grão da mostarda. Tem os dois tamanhos. E vocês devem nos lembrar que basta ter fé, tamanho apenas um grão de mostarda. Eu tenho certeza que vocês vão adquirir força para realizar os seus sonhos. Parabéns a todos.